Perder alguém nunca é fácil. Seja um ente querido, um amigo, familiar ou mesmo uma celebridade. Uma pessoa famosa que você goste e que de alguma forma te inspira. Essa dor fica ainda mais evidente em casos que consideramos serem prematuros. Como quando aquele que parte é jovem demais ou os motivos não estão relacionados a causas naturais, mas acidentais. No entanto, existe ainda mais um agravante. Casos em que as pessoas que partiram ou alguém próximo a eles têm algum tipo de premonição, um sonho, uma visão ou mesmo um pressentimento estranho que tenta avisar que algo pode dar errado. Digo que esta dor pode ser pior, pois além da saudade e do luto, fica aquela sensação de que algo poderia ter sido feito para evitar. Uma pequena decisão que poderia mudar tudo e talvez fizesse com que aquele adeus não precisasse ter sido dado tão cedo. No vídeo de hoje, vamos relembrar e matar um pouco da saudade de algumas dessas pessoas importantes para nós que, infelizmente, nos deixaram. E mais, vamos conhecer as premonições que possivelmente apontaram para os seus fins. Ayrton Senna, por exemplo, como diria Galvão Bueno, Ayrton Senna do Brasil! É, se você tem um pouco mais de 30 anos, talvez tenha tido a sorte de ouvir esse bordão ao vivo, enquanto um dos maiores ídolos do automobilismo mundial vencia mais uma corrida. Ayrton Senna da Silva. Nasceu em São Paulo em 1960 e se consagrou como um dos maiores pilotos do Brasil e do mundo inteiro. Ele começou a sua carreira competindo no kart em 1973 e depois foi para os carros de Fórmula a partir de 81. Seu desempenho era incrível em todas as categorias que participava. E depois de vencer o Campeonato Britânico de Fórmula 3 em 1983, ascendeu rapidamente para a elite da competição, onde ficou realmente conhecido, a Fórmula 1. Senna foi campeão nesta categoria por 3 vezes, em 88, 90 e 91. Ao todo, ele participou de 161 grandes prêmios, alcançando 41 vitórias, 80 pódios, 65 pole positions e 19 voltas mais rápidas. Um desempenho inacreditável. E como foi curta. Ayrton nos deixou no dia 1º de maio de 1994, com apenas 34 anos. Ele estava competindo no Grande Prêmio de San Marino, no circuito de Imola, na Itália. Senna entrou na curva Tamburello a quase 300 km por hora quando sua barra de direção quebrou. Como ele era muito habilidoso, ele ainda conseguiu reduzir a velocidade para 200 km por hora em uma fração de segundo. Mas como não era possível controlar o veículo, acabou se chocando contra um muro de concreto. Uma grande comoção tomou conta do Brasil e dos apaixonados por corridas no mundo inteiro. Aos poucos, as condições do acidente foram ficando mais claras, assim como as possíveis premonições de que isto aconteceria. A primeira delas ocorreu em 1988, durante um programa especial de Natal da apresentadora Xuxa, namorada do piloto na época. Ela agradeceu a oportunidade de tê-lo conhecido e o cobriu de beijos, desejando um feliz ano de 89, 90, 91, 92 e 93, mas parou por aí. Anos mais tarde, ela concedeu entrevistas dizendo estar arrependida por não ter continuado e desejado um feliz 94, 95 e assim por diante. Pois talvez assim ele ainda estaria aqui conosco. Além disso, ela conta que estava com um pressentimento ruim sobre a corrida, temendo que ele se machucasse e, apesar de não estarem juntos na época, disse que gostaria de vê-lo no dia seguinte, mas infelizmente não houve tempo para isso. Adriane Galisteu, apresentadora e atriz, que era a companheira de Senna em 1994, também disse ter sentido este pressentimento, um incômodo que a dizia que ele não deveria participar daquela corrida. Ela chegou a falar com ele por telefone 10 minutos antes do início da competição, mas ele estava preocupado com a pontuação no campeonato e decidiu correr assim mesmo. Um telefone 10 minutos antes dele correr. O que, que ele falou? Ele estava mal. Ele não estava legal. Ele chorava. Eu já tinha visto ele chorar algumas vezes, mas não dessa maneira. Porque ele estava preocupado, porque tinha acontecido um acidente no treino. Aquele grande prêmio estava estranho.
Nos treinos e na preparação ocorreram outros acidentes, inclusive com o piloto brasileiro Rubens Barrichello e com o austríaco Roland Ratzenberger, que infelizmente também não sobreviveu. É provável que isso também tenha preocupado Ayrton, pois as últimas imagens deles no box, antes da corrida, o mostram preocupado, cabisbaixo. Talvez ele também estivesse com um pressentimento ruim, mas infelizmente optou por correr, e naquele dia nós perderíamos um de nossos maiores campeões. Vamos agora ao nosso próximo caso, Gugu Liberato. Antônio Augusto Moraes Liberato nasceu em 1959 em São Paulo e foi um dos maiores apresentadores da televisão brasileira. Filho de imigrantes portugueses, ele sempre sonhou com uma carreira na TV e mandava cartas para Silvio Santos, dono do SBT, para sugerir programas e criar uma oportunidade de ser visto. E a estratégia deu certo. Com apenas 14 anos, ele iniciou sua carreira como assistente de produção do programa Domingo no Parque, apresentado pelo proprietário da emissora. Por sugestão e incentivo do próprio Silvio, ele se formou no curso de jornalismo e, em 1981, estreou com seu primeiro programa, o Viva a Noite. A partir daí, o apresentador emplacou um sucesso atrás do outro, sendo que o Domingo Legal foi seu trabalho mais conhecido. Gugu permaneceu no SBT até 2009, quando se mudou para a Record TV, onde permaneceu por 10 anos. Em 2019, mesmo ano em que decidiu fazer uma pausa em sua carreira na televisão, ele sofreu um acidente enquanto trocava um filtro do ar-condicionado de sua casa em Orlando, nos Estados Unidos. O apresentador se desequilibrou e caiu de uma altura de 4 metros. Mesmo sendo socorrido e tratado por médicos renomados, ele não resistiu aos ferimentos e sua morte encefálica foi declarada no dia 21 de novembro daquele mesmo ano. A primeira premonição vinculada ao caso do Gugu foi justamente a sua decisão de dar uma pausa em sua carreira. Na época, ele estava apresentando um programa de talentos chamado Canta Comigo. Ao final de um dos episódios, ele fez o anúncio e a plateia lamentou. Ele disse que haveria saudade, que sentiríamos falta de matar a saudade pela TV. Eu acho que a gente vai sentir saudades uns dos outros, né? De verdade. Foi muito legal. Matar saudades pela TV, né? É claro que ele estava se referindo à sua pausa, algo temporário. Mas, infelizmente, seu incidente, que ocorreu poucos meses depois, fez com que esse intervalo se tornasse algo permanente. Além disso, tempos antes, já cansado da rotina de trabalho, ele teria comentado com seu assessor que queria morar no Morumbi para, enfim, descansar. O auxiliar estranhou o comentário, já que o apresentador não tinha nenhuma residência no bairro. Ao ser questionado, Gugu lembrou que havia sim um espaço por lá, um jazigo, localizado no cemitério da vizinhança, local onde ele foi enterrado. Por fim, muitos se lembraram de uma entrevista que Gugu concedeu quando comemorava os 30 anos de carreira. Ele disse que se sentia extremamente grato por tudo que a televisão e o povo brasileiro haviam feito por ele. O sentimento era tão grande que ele gostaria de se dividir em milhões de pedaços para agradecer de forma especial a cada um que o acompanhou nessa jornada. Se eu pudesse, eu me dividiria em milhões de pedaços para agradecer. Agradecer vocês que sempre me acompanharam há 30 anos, me aguentam na televisão. De certa forma, o seu pedido foi atendido, pois, respeitando o seu desejo, a família doou os órgãos do apresentador que, segundo os médicos, puderam salvar e melhorar a vida de 50 pessoas. Sendo ou não um presságio de seu fim, foi um gesto muito nobre. No próximo caso, não trata apenas de uma pessoa, mas de um conjunto. Uma das bandas mais amadas e que mais deixaram saudades na geração dos anos 90, os Mamonas Assassinas. O grupo de rock cômico formado por Dinho, no vocal, Júlio Hasek, teclado, percussão e vocais, Bento Inoto, guitarra, Samuel Rioli, baixo e Sérgio Rioli, bateria, inovou com a mistura de gêneros musicais e letras engraçadas que rapidamente caíram num gosto popular. E como foi rápido? Devido ao enorme sucesso, muitos pensavam que os Mamonas tiveram uma carreira longeva, mas esta impressão se deve ao fenômeno
que eles se tornaram. Com a formação clássica que conhecemos, cantando as músicas engraçadas, foram pouco mais de 8 meses de uma carreira meteórica, que lançou apenas um álbum e vendeu mais de 3 milhões de cópias na época, feito que garantiu a eles o título de disco de diamante. Os integrantes da banda eram de Guarulhos, majoritariamente de uma região que fica próxima ao Aeroporto Internacional, um dos mais movimentados do país. Essa é apenas uma das inúmeras relações que eles tinham com aviões, meio pelo qual eles alcançaram seu sucesso, mas também o seu fim. Os membros se uniram aos poucos, estabelecendo vínculos entre irmãos e conhecidos e faziam pequenas apresentações de covers de bandas que eram referências para eles. Em uma dessas oportunidades, quando a plateia pediu que tocassem uma música internacional, eles cederam espaço do vocal para alguém que soubesse cantar em inglês. Dinho, que estava no público, se ofereceu, mesmo não sabendo a letra. Mas isso não foi um problema, não. Sua alegria, presença de palco e humor conquistaram a todos, inclusive os outros integrantes da banda, que a partir daí assumiram a veia cômica e autoral que os levou ao sucesso. Mas como dissemos, infelizmente, a alegria durou pouco. A banda se tornou bastante popular no ano de 1995, porém, em 2 de março do ano seguinte, a carreira foi encerrada de forma abrupta, por conta de um grave acidente aéreo que não deixou sobreviventes. Eles estavam voltando de um show em Brasília em um jatinho Learjet, mas depois de uma tentativa mal sucedida de arremeter, a aeronave se chocou contra a Serra da Cantareira, já no estado de São Paulo. Depois do incidente, várias pistas foram levantadas, desde a relação de amor e ódio dos integrantes com aviões, até sentimentos e falas que apontavam o que poderia acontecer. Como comentamos, a vida dos Mamonas era atravessada pelos aviões o tempo todo. Samuel, o baixista, adorava desenhá-los em seu tempo livre. Uma das primeiras formações do conjunto foi batizada de Ponte Aérea, além, é claro, de viverem ao lado de um dos maiores aeroportos do Brasil. Mas as coincidências não param por aí, não. Nos agradecimentos do álbum, eles reservaram um espaço para reconhecer a gratidão que tinham pelos comissários de bordo e por Santos Dumont, inventor do avião, pois sem eles, não seria possível que os integrantes viajassem aos Estados Unidos para gravar e mixar as faixas do CD. No entanto, em uma participação que fizeram na MTV, Dinho lamenta que aquele seria o único disco da banda, pois eles estavam prestes a viajar em um monomotor e todos sabiam quais eram os riscos dessa empreitada. O mesmo tom mórbido e jocoso aparece em um vídeo em que, novamente, o vocalista brinca com o risco de voar. Já na pista, ele diz que tinha uma notícia boa e outra ruim. A boa era que o radar do avião havia quebrado, porém, já havia sido consertado, mas a ruim era que ele havia quebrado novamente. Só que, em meio às piadas, o que mais chamou a atenção de todos foi que, no dia do acidente, Júlio Hazek foi ao cabeleireiro retocar o colorido característico de seus cabelos e, nesta ocasião, o profissional e amigo resolveu gravar um vídeo. Nele, o tecladista diz estar preocupado, pois havia sonhado que o avião estava caindo. Estava com esse pressentimento ruim, mas não sabia explicar direito. Poucas horas depois, ocorreu a tragédia que os tirou de nós. Triste, né? Mas afinal, será que esses sonhos, esses sentimentos e sensações foram mesmo profecias ou apenas coincidência? Responda aí. Até a próxima.